A mamãe do Arthur, o papai do Arthur. Oi, tudo bom? Fala com ela. E como é que está a festinha do Arthur? Festinha de Arthur, como ficou? Olhem os detalhes de como ficou a festinha do Arthur. Um aninho do Arthur. Olha que lindo que ficou a festinha do Arthur. Olha quem chegou, Isabela. Olha a velhinha, que coisa mais linda. Ah. Olha a mãe do Arthur, toda. Cadê o Arthur? O Arthur tá lá no pula-pula. Vamos lá ver como é que ficou o pula-pula. Olha a Josué, a vovó, a titia e a mamãe, né? Nervosa que só ela. A vovó chegando, o vovô. E Arthur lá. Arthur tá no pula-pula. Thank you.
aquele negócio pra explorar, não, né? Oi? Ia ter aquele negócio pra explorar, não, né? Tem? Tem não. Você tem um negocinho pra estourar, não, né? Ah, tá. You move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be there. Heading out to see ya and leave the rest behind. Always be the